Volta lá! Pixie Boys na tela! Vamos começar, porque o nosso League of Legends começa agora! E vamos ver quais vão ser as opções aí de banimentos de ambos os times. A Kabum vem com banimento em Maokai, Vi e Orianna, enquanto o Flux tira Karma, Lucian. Estamos aguardando o último ban. Os banimentos que não tá tendo algo muito fixo, né? Diferentes times têm diferentes prioridades aí nos bans de 1, 2 e 3. Eu acho que a Karma, pelo menos, tem que ir embora, porque tá sendo a bonecaça. Acho que na maioria dos bans que a gente foi nerfada, né, Vicente? Foi nerfada. Né? Mas ainda é, não tá aquele nerf, é que nem, vamos nerfar o Kisante, ele foi bufado, então Kisante assim, não adianta, né? O Kisante é outra coisa. A Karma, ela às vezes aparece, às vezes passa realmente reto no draft. Aqui a Kabum optou por um first pick Kalista, então, sem esse Lucian, acabou sendo a maior prioridade pra eles. A Kalista que geralmente é jogada com Renata, então, possivelmente veremos essa prioridade aí pro time da Kabum 2 e 3. E qual será a resposta do Fluxo? A gente vê bastante Varus, e aí tá aí. Eles podem já se pá fazer até a chegada aqui de Varus Azir, já garante a mid lane ali também. Pode ser um Varus Azir, pode ser um Varus e algum pick da Jhin, Varus Sejuani. Porque Sejuani tá aberta, Maokai tá banido, já dá aquela facilitada. Mas, então, ainda tem o Azir, pick, né? Que é muito boa aqui por conta do banimento da Thalia e da Orianna. Pois então é. Não tem nada que responde muito bem o Azir no momento. É, então, minha ideia era mais ou menos essa, porque tudo bem que tem o Rui do outro lado ali pra poder fazer esse trabalho, mas o Rui é mais aquele controle de zona, realmente. A gente já viu ele aparecendo bem, mas faz demais esse trabalho. O Skit já chegou aqui zaralhando. Tudo bem, Skit, com você? Que isso, cara? Ele já tá me olhando, eu tô fazendo ele nada, já tá rindo, cara. Minha cara, eu nem sei. Ele chega rindo. Eu não fiz nada, cê gente. Você veio correndo? Ninguém viu nada, entendeu? Não tem câmera, né? É, tá. Entendi. Bom. Beleza, tá, rapaziada, em casa. Vou aqui, denunciar. Ó, eu tava conversando com o pessoal antes de começar o draft, né? Falei, hoje capaz de nem aparecer Smolder, porque o pessoal pegou trauma de ontem. A culpa é do combo, não é do dragãozinho, coitado. Ah, então você ouviu a gente falando que você era hater aí? Você já viu? Não sou hater do dragãozinho, pelo amor de Deus, também acho fofo. Usou números. Então tá tudo certo. É a combinação do Smolder com Azir. E aqui fica um pouco delicada essa composição aqui, porque o Flux tem muita vantagem de alcance com, sim, o Varus e com o Azir jogando contra a Kalista. E acabou escolhendo a Renata mesmo assim, enquanto que a Renata não é uma campeã que lida muito bem em estar em desvantagem de alcance. E o último ban do Flux aqui, se eles quiserem garantir de vez o Kiari, pode ser até no Nar, que é o que a gente viu sendo usado contra esse Kisante. Eles já tiraram o Zeke, que pra quem não tá ligado em casa, esse Zeke tá indo pra topside, tá com um rate de vitória, inclusive lá fora, gigante, tá muito bem no meta. Então, eles podem já garantir essa segurança, e os dois últimos picks deles aqui fica meio condicionado, mas acho que o time já tem uma base muito boa. Já, esses são três picks muito fortes, né? Um draft bem simples por parte do Fluxo. Realmente, a Kabum só vai ter que entender como que eles vão lidar com essa desvantagem de alcance e como que eles vão ter um early game bom o suficiente para chegar nos objetivos primeiro. Porque o Rui, quando ele tem que entrar fora da visão dele, é um péssimo campeão, para ser bem sincero. Será que a Kabum vem no último ban aqui se faz suporte? Tira o Nautilus? Pode ser, né? De já garantir um pouco mais a rota inferior, algo que daria mais trabalho, mas acho que se ficar no topo também. A Kabum parece que quer fazer uma composição mais focada no ritmo forte. Ontem foram pro full scaling e pegaram trauma e falaram assim: vamos atropelar hoje então. Vamos jogar pra cima. O problema é que o full scaling dessa vez tá na Fluxo, né? Ele vai jogar de Azir. Ah, então não, ele vai ter o scaling do jogo. Beleza, mas tem vários ainda. Você, tem um, você não entendeu o trocadilho, pelo amor de Deus. Scaling. É o full scaling, cara. Ah, não. E tá aí os banimentos, eu não vou nem comentar sobre esse trocadilho. O banimento da Ashe é muito bom, né, pra você ter uma matchup interessante. Jogar contra vários Ashe no bot é uma experiência desagradável, pra ser sincero. E aí, V7, você levantou a bola do banimento no Nautilus. É, Nautilus não seria muito bom contra a Renata em termos de matchup. E você não quer fechar a distância sem o Fluxo, você quer manter o alcance. E por isso, esse pique do milho aí, pra auxiliar, cara, ainda eu, mais eu, o eu vou te falar que eu tô tão acostumado vendo milho banido, que não passou na minha cabeça que ele tava disponível. Faz tempo, né? Faz tempo. Não mostra as caras. Exatamente. Tá banido, o pessoal tá até ignorando, tá aparecendo mais os tanques mesmo na rota inferior. Renata mesmo é alguém que apareceu um pouco. A gente viu um Brown aparecendo ontem, né? Foi bom, foi bem legal. Não, não foi ruim, sim, mas tô falando assim, o milho ficou um tempo de fora, então tá lá. Sejuani sendo locado, a gente comentou dela na selva, eles já tiveram aquele Xin Zhao removido, tiveram a Hell também, então a Seju vai ter uma selva bem tranquila, pá. É, ele vem do outro lado, Lee Sin. Tem um last pick aí por parte do Fluxo, não tem o Xin Zhao, pode ser um Lee Sin pra ter um early game. Uhum. Aqui era importante do Fluxo ter algo que auxilie eles no early game, só pra eles conseguirem chegar no ponto. Tem que ser um caçador pra bater cedo, do Azir. Né? Não tem que ser um tanque na jungle, não, pra dar cara, alguém pra fazer um pouco mais essa linha de frente, uma pop, alguma coisa que consiga realmente dar a cara no jogo. Pop seria ok até. Não é ruim, né? Não aqui, pop pra você. Pop seria ok, ainda mais que o Sione sendo locado, né, pra topside. É, e você ajuda aí a manter o desengage, você só quer jogar no range.
O Fluxo tem uma composição claramente de vantagem de alcance, então campeões que trazem esse desengage, campeões que trazem algum tipo de poder nesse sentido, vem o Lee Sin aí com a ultimate dele, ele pode fazer esse desengage, também traz um pouco do early game. Essa matchup do Yone ali no top, junto com o Lee Sin, ele vai conseguir anular um pouco desse poderio que o Yone pode trazer. Olha, eu vou falar pra vocês que eu dei a call ali do Lee Sin, mas quando você citou da Pop, eu acho que a Pop aqui se pá ia fazer mais pelo time do que o Lee Sin. Sting agora vai ter uma pressão cedo de jogo que ele tem que colocar, velho. Mas ele pode também criar muito com esse Lee Sin. O Lee Sin sempre cabe mais ao gameplay. Jogador. É no dedo ali na hora, tudo bem. Mas ele pode fazer. A Pop, às vezes, ela passa despercebida, principalmente pela galera que tem em casa, mas a gente já viu ela aparecendo outra semana, é muito forte. É, a Pop é bem poderosa. Seria um não bom é bonecar, é bonequinho, né, mano? E a Pop traz uma vantagem de early game no sentido de você conseguir gankar, né? A gente pensa na Pop como um jungle mais de disengage, teamfight, mas o early gank dela é fortíssimo. É muito forte. Mas enfim, foi de Lee Sin e agora é ver como que eles vão encaixar o pressão. Chamou a responsa. Chamou a responsa. É aquela coisa, não tem o face check mais fácil, tão tranquilo talvez, mas ele é criação de jogada, pegar uma Kalista, acertar um chute. Só tem que tomar muito cuidado com uma Renata também. Vai entrar em cima dela, vai tomar controle, a onda pode parar bastante na hora de tentar fazer uma play. Também não é um alvo, porque a Kalista só puxa e daí você acaba desperdiçando sua janela de jogo. Então vamos ver como que vai ser a execução. Lembrando que tem o Yone, né? Que nessas teamfights tem uma mobilidade muito alta. Lee Sin vai ter que ter esse trabalhinho. Tô curioso pra ver como é que vai ser o early dele. Eu acho que o Sting aqui nesse early tem que dar a cara, tem que chamar a responsabilidade de verdade. A gente falou, tá trazendo esse Lee Sin pra chamar a responsa, maluco. E é a característica dele. O Sting é um jogador que gosta de trazer essas jogadas early game. Tem mecanismos aqui, mais ou menos, né? Lee Sin com milho. Não é a melhor das combinações pra você tentar fazer um 2v2 e gankar. Geralmente, um jungle mais carry, como é o Lee Sin, ele pede algo pra fazer o setup pra ele. Então, eu não gosto da combinação jungle-sup aqui. Na realidade, eu desgosto bastante. Exato. Não é um adubo que você fala, nossa, esses dois vão sair pelo mapa fazendo coisa. Não vão fazer nada. Nada, vão fazer nada. O Lee Sin tem que fazer sozinho. Te vira aí, irmão. Essa é que é a parada. Vamos lá! Domingão de CBLOL, torcida, faz mais barulho que eu quero ouvir! É Kabum contra Fluxo! É hora do duelo! É hora da gente começar o nosso domingo! É hora da gente chegar cada vez mais perto da classificação. Top 6 se aproximando. Kabum empatada ali em cima com o Pen, empatada com a Vivo Cade. Time que amadureceu demais nas últimas semanas. Guigão fazendo o melhor split da carreira. Tá complicada a situação, o Kabum vai tentando pegar esse top 2, né? É um jogo importantíssimo pra Kabum, não pode amargurar uma segunda derrota aqui no final de semana, tem que manter a posição na tabela. Eles que já usam a sua vantagem nível 1 pra adquirir essa posição, vamos ver se eles vão colocar alguma sentinela pra ter tracking do Lee Sin, porque é muito, mas muito importante você saber onde um jungle de early game está no começo do jogo. Então pro topside, inclusive, já aqui, Maurang, House e Lonely, você vê que o Sting agora vai acabar sendo visto, eles deixam só aquela sentinela pelo menos ali nas Aquaminas. Gugueta, vamos sair do palco. Primeiro joguinho de domingo é pra começar a pegar fogo. Eu tô aqui com o meta técnico do Fluxo pra gente comentar um pouquinho sobre essa escolha de Azir. Entrando nesta polêmica de Azir tanque ou não, qual vai ser a escolha que o Fu vai trazer aqui e por quê? Boa tarde. Boa tarde pra todo mundo. Eu acho que a gente vai seguir mantendo o padrão mesmo, fazendo um Azir de dano. Acho que pra poder fazer o Azir de tanque, você tem que ter mais fontes de dano ou não ter tantos tanques assim no time adversário, sabe? Então a gente vai manter o padrão nesse jogo. Muito obrigada, Meta. Bom jogo pra você, V7. Vai daí. Tá aí, rapaziada. A gente tava até aqui em cima na cabine já dando uma olhada ali nas runas pra descobrir que ontem foi aquela coisa complicada, né? Teve um jogo bom ainda do Azir tanque, mas no geral consegue não aparecer tanto. E esse jogo aqui seria complicado, né? Tudo bem que o Kisante é tanque e dá dano também, mas não seria o ideal. Poderia fazer tanque, eu acho que aí é um pouco mais da preferência e se o Fu realmente teve muito sucesso com a build tanque ou não, porque a build tank traria, por exemplo, um controle um pouco maior de side, né? No caso aqui não é tão necessário, porque ele vai jogar contra um Rui na side e meio que não importa muito isso, mas poderia ser uma opção aí caso o Fu quisesse fazer um trabalho de iniciador. Enquanto que tá bot embaixo, estão chegando, os céus no meio da torre, tem ainda o buff da Renata, mas tá lá! É First Blood na mão do Kojima! E se teve garçom, foi o céus entregando o delivery na porta de casa! Gente, que, como, quando, de que forma, que, por quê? Que eles estavam ali debaixo da torre com 2 minutos daivando uma Renata atravessando? Você tem umas respostas, Duke? Foi uma tentativa ali, né? Eles tentaram fazer algo que não ia dar certo. Eles fizeram um stack de 3 na loteria, amigo. Também não deu, né? Mas tá lá. Inclusive, Maurang aqui tá tentando ganhar dano pra cima do Sting, que vai ser obrigado a fazer o salto da sentinela embora.
E eles sequer tinham informação do Lee Sin. O Lee Sin tava pronto pra responder o dive. A gente viu ele ali na bush que conecta a jungle com a tier 2 ali do bot. Ele tava pronto pra responder. O Maorang não vai parar. Não vai deixar ir embora no finalzinho, não, ele esperou. Ah, só que agora ele tem informação de que o Sting não tá na parte inferior e eles não sabem dessa passagem agora do Maorang aqui embaixo. Ele dá a cara, segura o wave, os minions sem rio vão ainda, começar gente. A chegar, acaba soltando o Kojima e o Scamber, simplesmente recuam, vão tirar a cara. Vai ser agora o Netuno pelo menos tentando levar mais dano na torre pra barricada, Scamber. Eles ainda querem cobrar, querem fazer alguma coisa. Voltando. É, mas o Sting vai voltar pra cá. Dificilmente vão iniciar. Celso, olha, opa, o Celso, flechou, foi pra cima, atordoamento ali pra cima do Scamber do Kojima. Já tem o chute encaixado do Sting, vai acima, recebe muito dano, recua, fica nessa dança os dois times. Kojima vai tentando bater, só que o Netuno nesse ano, ele tem muito dano, é Kalista. Muita agressividade por parte da Kabum aqui, tentando usar essa Kalista Renata. Eles tiram um pouco do tempo do Lee Sin, né? Ele teve que fazer, ele teve que dar B e voltar pro bot, mas quem tá perdendo tempo também é o Maorang, que não tá farmando esse tempo todo. Enquanto a gente vê o replay, essa jogada, né? Cara, foi uma jogada. É que o Sting, você vê que ele comeu o campo, né? Ele fez a Kuaminas, ele foi direto pro Blue, direto pro Gromp, já antecipando uma jogada na rota inferior. E qual que era a ideia que eu entendi do Cells? Vamos jogar tudo pro Kojima e eu renasço com o meu W. Ele pega a eliminação, tá vivo depois da torre. Ele tanca, vira e eles têm o dano pra explodir, só que o Lee Sin não podia estar lá. Ele não conseguiu estacar muito. Ele não fez nada. A real é que ele não conseguiu estacar as lanças no alvo certo. E aí, mano, você não finaliza no puxão. Só isso. Mas acho que quando ele. O que acontece? Quando o Netuno viu o Lee Sin, ele também recuou. Ele parou de bater. Ele saiu da torre. Acho que se ele. Eu acho que ele divearia junto com o Cell se ele não tivesse lá. Tinha rio, hein? Bom, de qualquer maneira. Era bizarro. A gente vai filosofar essa jogada durante 3 horas. A gente poderia ficar aqui conversando, mas realmente deu ruim. No caso, a Kabum ainda manteve essa pressão no bot, tentou, fez várias tentativas ainda no dive. E a consequência disso é uma vantagem muito grande em termos de CS pro Netuno. Só que o Maorang perdeu bastante tempo. Ele tá fazendo esse dragão com somente 4 campos, nível 3, mas vai conseguir esse objetivo. Tá aí, rapaziada, tá mandando foto pra gente. Torcida CBLOL, um abraço, vocês são maravilhosos aqui no nosso palco. Cola com nós. Galera que tá em casa também, hashtag CBLOL, vai mandando as fotos, vai colando com a gente. E tá lá, o Sting já tá fazendo ali as vice larvas. O Lone, ele chega pra dar aquela atrapalhada, mas o Kiara já tá descendo também. O Lone, ele tem que tomar cuidado, porque ele tá com 0 amigos aqui em cima. Eu não tenho muito como pressionar mesmo agora o Lone disputar aqui contra esse Lee Sin, pô. Acho que o early game é do Sting pra poder fazer acontecer, ainda mais que ele pegou um pouco de recurso nesse início de jogo também. E rapaz, tem 4 jogadores aqui na parte baixa, acabam de deixar clara a intenção de jogar pra cima do Scamber e do Kojima. Ambos já recuam aqui dessa torre, já tinha caído a barricada ali também a favor do Netuno. E a Kabum vai meio que aos poucos, né, nessa pressão, tentando levar vantagem justamente no Netuno. Querem deixar ele carregar esse jogo. Ultimate. É. Sting já tomou o ultimate ali do Wei, recebe metade da vida de dano. O Fu tava do lado dele pra poder passar dano. O Scamber ainda dá de cara com o Cells, é puxado de volta, vem lá de longe o dano do Wei fazendo cosplay de Xerath. E o time do Fluxo vai perdendo espaço de mapa. Gasto curar, o Kojima e o Scamber estão sendo caçados aqui nesse jogo. Muita pressão no bot side, o Netuno trabalhando muito bem a wave, mas a presença do Maorang está sempre ali na hora que a wave vai chegar debaixo da torre para tirar mais CS, e tem uma vantagem muito grande aqui de nível e também de gold ali com o Netuno. Acho que o Maorang chegou pro Netuno e Cells e falou assim: gente, quando eu jogava na LEC, Kalista era assim, tá? Ou diva nível 2 ou para de. Ou não joga com isso, não. Então vai lá, vai jogar igual, vamos fazer isso aí. A gente vai jogar pra atropelar a rota inferior ou nem pega. Porque essa aqui é a rota inferior dos pesadelos do Gruntar. Tá dormindo agora lá sonhando com isso aqui, tendo pesadelo. Que é Kalista contra vários. Ele vai acordar agora com a orelha coçando já, né? Então tá tudo bem. Um abraço, viu, Gruntar, seu idoso. De qualquer forma, a gente chega aqui daqui a pouquinho em Semanas Virtus. Estão chegando mais 3 West Lavas, 2 minutos e meio. O primeiro stack do dragão foi um stack das nuvens. O time da Kabum cedinho foi lá pra poder buscar. Já deixa uma alma mais interessante pra partida. Deixa também essa prioridade. Vamos ver se o Fluxo vai tentar jogar ali nas West Lavas e desce pro dragão. Ou se vão dar prioridade pra tentar deixar um dragãozinho pra cada lado. 5 minutinhos a mais faz diferença, né, rapaziada? E o segundo Drake é Kentek, então o alma com certeza vai ser uma alma muito boa. A gente geralmente coloca essas duas almas aí como sendo as piores do jogo. E aqui, o topside, que teve esse pick do Yone contra o Xante como um counter, tá sendo isolado, que eu sinto que tá sendo algo bem positivo aí pro Lone. Ele tá conseguindo trabalhar uma vantagem de gold boa, enquanto que o Sting tá toda hora tendo que socorrer o bot.
Full build? É, fechou, bota ali, attack speed no top. O Yuri tá full build pra duelo no mano a mano. Joga top lá pra tu ver o dano que você vai tomar desse boneco. Então, assim, pra ele é o que ele quer. Ele agora fica tranquilo. Tudo bem que o Kisange também tá na mesma situação. Daqui a pouco ele entra naquela fase um pouco mais imorrível do jogo. Mas é isso aí, pô. Você tá traumatizado, Sete? Algum Yone fez o que com você? Eu tô traumatizado com essa alma daí. A Kimoteca eu fico traumatizado. Porque eu sou jogador de time, vem aqueles negócios que ele revela meus cogumelos, não é maneiro. Mas no top, quanto Yone, tá ali Yone, vem pra tomar blind. Não, mas o Yone é chato mesmo, pô. É agora aqui, chato, ó. Tem isso aqui, ó. Morangue pra cima do Fu, só que tinha ali o Ezinho rapidamente reposiciona, não gasta nem o flash, amigo. Ah, o Fluxo abriu uma vantagem interessante de início de jogo, né? Conseguiu pelo menos um pouquinho de ritmo ali, do Sting pra cima do Morangue, abrindo vantagem de experiência. Ainda mantém de certa forma, mas as rotas não estão indo legal pro lado do Fluxo. Você tem uma Kalista botando muita vantagem em cima do Varus, que só compensa por causa do abate mesmo. Mas você não acha que nesse momento do jogo, o Fluxo tendo esse Azir na partida, querendo o scale, querendo que esse Kisante chegue no ponto, que ele já não morre mais? Tudo bem que a gente falou do Lee Sin, né? Sendo mais proativo no início. Eu acho que pra eles acabou não tá buscando tanta eliminação, e essa vantagem sendo pequena, porque ela tá mais tranquila, até se você olhar no ouro, pra eles não é bom? São 9 minutos de jogo, pô, dá pra estourar aqui rapidinho pra equipe da Kabum. E aquela coisa, V7, não existe, não morre mais com o Trione. Cara, olha a pressão que eles estão colocando na botlane. Não param, eles não param, e o Xing tá toda hora tendo que vir aqui apagar esse fogo, porque tem pink avançada. Olha a visão do time da Kabum dentro da selva adversária, são duas pinks basicamente dentro da jungle do Fluxo. As sentinelas todas na parte inferior pra poder pressionar a rota inferior, cara. Olha só, foi pra cima o Sting, mas o Celso já tá fazendo a cobertura. Ele já tinha colocado essa sentinela ali ainda agora, consegue pular, vai pra longe. E o tempo todo, né? O Celso sai da rota, anda junto do Morangue, é o que vocês estão fazendo. Estão falando, ele vai lá, faz o controle da visão, não tem espaço. O duro aqui, Lupe, que também é um milho. Daqui a pouco ele pega nível 6 e esse gank já fica muito mais difícil executar na rota inferior, de você tentar esse dive toda hora. Pra mim, o relógio tá do lado do Fluxo aqui. É, com certeza. O scaling é muito bom por parte do Azir e o milho vai negar muito do que a Sejuani vai propor pro jogo, fora a vantagem de alcance. A única questão é como que a Kabum vai trabalhar esses stacks do dragão. Eu sinto que as vastilavas pro lado do Fluxo não são tão impactantes assim, afinal de contas, o push nas waves não é a favor deles, ou seja, no momento, a Kabum vai tentando usar suas vantagens de composição pra criar o que vai ser um mid-game que precisa ser explosivo. Esse Voiding aí, tá? Na mão do Azir, amigo. Pode não ser muito feliz ali na mão do Xante, mas na mão do Azir essa torre derrete, pô. Pra eles faz até um... Não, assim, não é horroroso, mas também dá pra dar ali, tá ligado? Ele tem que chegar lá puxando a wave. Sim, e aí ele só conseguiu puxar a wave agora porque era um timing ali de reset do Rue, que tá numa desvantagem de TP, e porque o House tá fazendo muito esse trabalho de descer toda hora. E a Kabum vem pro seu segundo dragão do jogo. O Fluxo ainda tenta dar aquela chegada, mas a gente tá falando já tem um tempo, a Kabum tem total controle de visão na parte inferior do mapa. Era esperado já esse segundo dragão na mão deles, acho que o Fluxo se pá nem pensou em contestar isso aí. Vai jogar um pouquinho mais pra frente, no momento eles estão, como você falou, com um jogo tranquilo, só toma cuidado. Olha a chegada, Netuno puxou a Pokébola, acaba purificando já a corrente do Kojima. Kojima também purifica do outro lado. Passa o ultimate da Renata embaixo da torre, um dá tapa na cara do outro, fala com a manha das Velocípedes. Enquanto isso, aqui na rota do meio, Sting, que recebe muito dano. O House leva a eliminação junto com a assistência do Morangue. E o Fu embaixo da torre tá tentando sair com vida no liminar, ele acaba conseguindo ir base. Ação em todo lugar do mapa, uma bela jogada por parte do Morangue e do House. Conseguiu esse 2v2, conseguiu o abate, e no bot eles tiraram spells muito importantes do time do Fluxo. Daqui a pouco deve vir um dive novamente na bot lane, que eles não vão ter mais como se proteger. Agora o Morangue vai ter uma entrada muito mais fácil ali na rota inferior pra poder fazer essa jogada. Então, realmente, a Kabum começa a acelerar. E agora, tentando novo. Tentando dive de novo pra cima do Kojima. Já vem o ultimate do Scambia. O Celso vai tancando, tem a passiva dele. O Netuno tentou abate, mas não consegue! Daiva! Vem de novo! Se atrapalharam legal ali. O Netuno queria sair, ele usou o E dele. Mas aí o Celso falou, não, vamos divear. E deu ruim demais. Foi muito mal coordenado. Acho que faltou do Netuno realmente querer fazer a play. Tive aqui no meio, foi a tentativa do Fu de ir pra cima. Mas o House respondeu rápido, conseguiu virar. Só que da rota inferior, tá, acho que... Não sei se eles treinaram isso durante a semana, mas parece que não muito. Porque se o Celso fala, Daiva, eu vou me botar pra cima, eu vou renascer, Daiva pra brigar, é a segunda vez que eles não estão na mesma página. A ideia é bonita, a execução não foi boa. É, o Kalista não tá jogando, pô. Não tá querendo ir pra cima. É, a coordenação ali do dano, talvez muita confiança, né, por parte disso. A matchup é uma matchup que você precisa esnobalar bastante esse começo de jogo e você dá muito dano. Kalista Renata, no começo do jogo, é uma das botlanes mais fortes que tem nesse curto alcance deles. Só que
esses vacilos dão ao Kojima e ao Scambler uma vantagem de ouro que não era pra existir. Então, tem os stacks do Dragão Kabum, mas o ouro não tá... Não tá entrando. Cara, 123 de farm 92 e tá na frente o Varus ainda porque foram abates de graça, foram doados ali nessa rota inferior e tudo na execução. Não é escolha, não digo nem que a decisão é ruim, a decisão é até boa. Se o você jogar direito. O Fluxo deixou a Kabum errar. Essa é real, né? A Kabum errou ali, o Fluxo agradeceu as eliminações, maluco. O LoL é isso aí. Enquanto isso aqui, o Sting vai tentando fazer esse trabalho, o próprio Fu tenta fazer um pouco de cobertura, porque você vê claramente que o Fluxo tá preocupado com essa bot side. Eles sabem que o jogo da Kabum tá todo ali. É, contaram pra hoje que... Olha o Sting, ele tentava acertar o chute no Maurang pra poder trazer pela trimoita, mas já tinha se movimentado mais pra longe. House também chega aqui nessa parte inferior do mapa. E olha como dói esse boneco, viu? Machucou o Scamber ali. O Scamber, por conta dessa dificuldade, né? Milho e Lee Sin não são bons campeões pra pegar visão, pra dar cara. Os dois são muito papéis. Enquanto que a gente vê aí o dive no bot que deu tão errado. Começa o Cells tankando. Rola a ultimate do Milho, que é muito importante pra isso. E aí o Netuno, ele gasta o E, querendo sair do agro da torre, e o Cells continua a bater. E aí, de novo também, o Sting já tava chegando, então mesmo que eles abatessem o Kojima, ainda os dois iam morrer. É. Ainda ia ser cobrado. Mas, de novo, é a mesma ideia daquele primeiro dive. Você vê, o Cells se dá o buff pra ele poder renascer e, tecnicamente, resetar. Mas, pô, não contou pro Netuno. Olha, que não contaram que o time do Fluxo vai querer brigar esse Arauto aqui. Os cinco jogadores do Fluxo já estão por aqui. O House fica nessa rota inferior. Ele vai pegar a primeira torre do jogo. Tem teleporte para chegar na jogada, caso seja do interesse da Kabum disputar. Porém, você vê que os jogadores já estão mais para longe, não vão querer fazer essa chegada. Fica o Kojima lá pela rota do meio, já tentando pegar a prioridade. E aqui na rota do topo, é o Fu quem vem para cima do Lone. Tenta fazer a resposta. Lone, ele já não tem mais o Ezinho para poder sair. Tem a chegada do Kiara também. Lone, ele é obrigado a sair da rota. Bastante dano ali em cima do Yone. Uma boa rotação por parte do time da Kabum de reconhecer que eles não estavam num ponto e não estavam com a visão setada para eles conseguirem essa luta. Joga o mapa. E aqui de novo a gente vê o Maurang com as suas builds diferenciadas. Ele fez uma Solar de primeiro item, então assumindo essa posição de meio que suporte do time para ajudar o Rui e ajudar a Kalista a sobreviverem. Mas ele vai ficar muito menos tanque por conta disso, especialmente pro dano do Kojima. Então querendo talvez ser mais explosivo deixar e dar o apoio pro time todo. É, então é isso que eu ia falar. Porque se eles tentam ser explosivos e ele não precisa ficar vivo tanto tempo, talvez faça sentido pra deixar os carries, sei lá, um segundo, dois segundos a mais na luta, pra poder pegar a eliminação e garantir o jogo. Mas até aí o time tem que estar querendo fazer a mesma coisa junto, vamos ver. A teoria, como eu falei, a teoria tá muito bonito, né? Tudo lindo, maravilhoso, mas a prática tem que estar junto. E aqui acabou um controle esse terreno importantíssimo do dragão. O Fluxo vai usar o Arauto no meio pra tentar expulsar a Kabum da visão que eles colocaram. Difícil defender esse Arauto. Ainda recebe um bocado de dano lá atrás. Esse Arauto não vai ser cavalgado, vem direto dando na torre. Netuno tá tentando passar dano lá atrás. Tem ainda o Rei lutando pra cima do Sting. Acaba tentando pilotar o Kojima pro lado errado ainda. Perde o Arauto e o time do Fluxo não consegue dar cabeçada. Isso sumou no GSTV. Esse aí, ó. Esse motorista entrou na hora errada. Não pode. Pelo amor de Deus, entrou com o carro em movimento aqui. Isso abre espaço também pra Kabum, que já tá na parte inferior, pegar essa alma da montanha, né? Esse terceiro dragão, desculpa, que a gente acabou não comentando. Ainda vem um teleporte no meio de todo mundo, vai ser a chegada do Kiari. O dragão tá na metade, eles já vão direto pro Covil, vão tentar buscar essa briga. Pokébola puxada pelo Netuno, Sting recebe muito dano. Lá na frente tenta a chegada, ainda o Fu pra poder fazer o Shuri Madrid, não consegue. Passa o ultimate da Renata, o Cells bota todo mundo pra bater em si mesmo. Ainda assim, o Fluxo no meio de tudo e todos sem os mana, House. Tá numa, sem mana lá do outro lado do mapa. Cells, metade da vida, Lonely ainda recebe bastante dano, Kiari também. O dragão ainda não foi feito, Maurang fica pela parede, a Kabum vai sendo rechaçada aqui do Covil e o time do Fluxo vai tentando empurrar, Kiari vem pra cima de novo, acaba sendo puxado pelo Cells, volta, recua, não morre, o ultimate é colocado do Yone lá atrás, ainda tenta achar, o dragão acaba ficando na mão do Fluxo, eles ainda com vida vão tentando essa briga, o House volta no teleporte lá atrás, garante a eliminação pra cima do Scamper, são dois abates a favor da Kabum, três agora somente, o Fu tenta cobrar uma eliminação, vai ser um desastre, vai morrer o Kojima. E tá lá! É ace pro time da Kabum! O Fluxo foi obliterado! Em uma luta muito confusa, que não dava muito pra saber quem ia sair na frente.
O House, no meio da luta, deu B pra pegar a mana, voltou com o teleporte flancando o time do Fluxo e eles conseguem 5 abates ao custo do dragão, que seria o ponto de alma deles, mas de qualquer maneira, muito ouro entrando agora no time da Kabum. E é engraçado que o House meio que zoneou todo mundo sozinho ali no início. Sem mana, com 3 skills, jogou todo mundo pra longe e o Fluxo parecia que não sabia como engajar, porque o problema dessa composição é como que você engaja? O Azir não é tanque, então não tá ali com insecto toda hora. O Lee Sin precisa achar um chute, mas eles também estavam focando no dragão. Então ficou um negócio meio estranho de como que brigava, de como que ia pra cima. E eles foram tomando esse pokezinho, deu tempo do House resetar, voltar e aí limpar. É, o problema das duas composições é que ambas precisam chegar no rio primeiro. E aí a Kabum chegou antes, por isso que eles minaram bastante do HP do time do Fluxo. Por mais que o House tenha meio que... Foi arriscado, que eles ainda apanharam bastante. O House naquele teleporte ali, ele salvou demais. É porque o House se separou do time. Quem tem que dar dano na hora que entra é o Ruei. O Ruei faz isso. A Kalista não faz um controle de zona, poucano na hora que o time entra. É o Ruei. Na hora que o Ruei foi zoneado pra fora do rio... A composição da Kabum perdia aquela posição. E acaba sendo vítima da luta longa, né? Porque eles já vieram daquela luta ali na rota do meio. Por isso que ele já tinha pouca mana. Então, eles zonearam sem mana, mas assim, Skit, sendo bem sincero, o TPzinho da Ward ali salvou demais. A Ward que não se vê é a mais mortal, amigo. Mas esse ficou pior pro Fluxo, cara, porque mesmo zoneado e sem mana, foi ele. Não ainda... mataram. Não, foi ele que ainda zoneou o time adversário. Sim. Foi ele ainda que deu um dano e ficou o Fluxo assim, meu Deus, como é que eu inicio? E não iniciou ninguém. Chega o Yone também, o Yone vai ser bem forte. O tentou o engage, né, mas eles tomaram um desengage muito forte ali da Kabum. É difícil você conseguir engajar com essa composição. O Sting tem que ser magistral na hora que você vai usar sua ultimate para eles conseguirem encontrar um ângulo. E quem saiu muito feliz dessa luta foi o House. Fecha o foco do horizonte agora, tá muito na frente do Azir e vai dar muito dano nas próximas situações. E parece que a Kabum já vai acelerar um pouco o jogo, talvez controlando esse topside para forçar um barão, que é mais fácil por conta da Kalista. A gente viu no início do jogo, né, o Fluxo se mantendo um pouquinho à frente. Essa vantagem agora vai a favor do outro lado. E olha o Sting chegar, achar os céus, mas a Pokébola! Vem pra cá, Pikachu! Na rota do meio ainda, o Fluxo pelo menos vai garantir a vantagem, porque o Celso tá sem vida e eles devolvem essa torre. E o mapa vai cair por conta dessa rotação do time do Fluxo. Eles juntaram em 5 no mid, cai o top, também o Yone consegue puxar bot e sangra o time do Fluxo em termos de farm, em termos de XP, porque o push da side lane está sendo favorável pro time da Kabum. Terceira torre na mão do House. 1.6k de ouro à frente do Fu. Ainda tem um teleporte nas costas, eles vão tentando focar. O Fu desvia da ultimate do House. House já tá na metade da mana. Vão passando soldados de areia. Tem a zona ainda do Fear por lá. Ele vai tentando acelerar essa saída. Só que tá indo pro lado errado, tá na selva adversária. Ele já não tem mais pra onde correr. Eu vou fazer um leilão, quero ver quem mata o Houseão. O Sting vai chegar, desvia do chute do outro lado. O Scamber ainda passa. O House vai fazendo um samba no pé de um lado pro outro. Tá lá, é neutralizado. É o Sting quem leva. House comprou muito tempo até, mas né, tava bem avançado. O Fluxo novamente vai o time inteiro pra poder fazer o objetivo. E acho que essa é a resposta deles agora. Gente, junta pra quando a gente quiser fazer alguma coisa. Vamos responder parte a parte, mas olha o Lonely. O Lonely tem o teammate, tem a torre do Azir ainda, mas vai complicando. O Lonely vai mais à frente, o teammate pega no finalzinho! Solado! Bela jogada do Lonely pra cobrar esse abate. O House tinha ficado muito tempo na side e agora quem ficou muito tempo foi o Fu. Então dois abates, um pra cada lado. Uma situação que saiu muito positiva pro time da Kabum agora. Só que o Fluxo controla esse dragão daqui a um minuto. Acabaram fazendo barão. Eita, teve ping imediato. Assim quando o Fu morreu, já tinha ping do Maorang trazendo o Lone ele junto dele. Na rota do meio, o Kiari vai separado por esse TP. House. O House deu de cara com todo mundo, porém, eles não conseguem avançar. O barão vai caindo aos poucos, o Fluxo nem sabe que isso tá rolando. Eles não têm ideia. Vai caindo devagar, porém, o Fluxo não consegue fazer essa movimentação. Eles estão focados pra área do dragão, eles acham pra onde vai passar a Kabum. Só que tem dois jogadores sumiram, são 4 contra 3. Eles não têm como iniciar. O Fu tá saindo da base só agora. Somente agora que eles estão tentando fazer o check. Vai recuando ali o Lone, ele recebeu bastante dano. O Maorang tá ainda dentro do covil tentando fazer. O Kiari vai tentando comprar essa visão, vai mais à frente. O Sting vem trabalhando junto, não deu tempo. A Kabum acaba resetando. E por muito pouco, o Fluxo não perde esse Baron. Do outro lado, tem o teammate pra cima do Kiari. Tenta passar a prisão, não consegue. O teammate do Kojima pra cima do Maorang. Ele é purificado, consegue recuar. Fluxo volta pra essa parte do meio do mapa. Agora eles podem tentar vir pra baixo pra tentar pegar seu segundo dragão.
O Yone de espada, mata crack e gumi e BT faz o barão, mas agora só com esses dois itenzinhos não é deu. Muito cedo no jogo. Muito cedo. E o Akabum nessa confusão toda acaba perdendo o posicionamento pro dragão. Vai ficar o segundo dragão pro fluxo, mas Akabum não desiste. Não vai largar o osso, vai pro barão de novo. Só que o Kiari tá voltando da base, eles ainda não iniciaram. Tudo bem que Netuno agora vai ajudar a fazer mais rápido. Teve já sentinela azul gasta por parte do time do fluxo. Vai descer esse segundo dragão agora, as duas equipes empatam em dragões. Sabe o que é engraçado? A Sejuani, talvez um pouco mais molinha, também não ajudou a tancar mais o dano ali do barão pra conseguir dar mais tempo. Não tem buff pra dar dano também. É uma situação um pouco delicada de fazer em duas pessoas tão cedo no jogo assim, porque é um tanque e um off-tanque, né? Por conta da build do Yone. O House também já vai perdendo muita mana. Não conseguiu conquistar nada ficando no mapa agora. E o tempo do jogo da Kabum vai se esvaindo um pouco. O Skirin é do time do fluxo. E assim, é um fim de semana estranho da Kabum, de decisões duvidosas. Duvidosas como um todo. Ontem eu comentei no lobby também, a Kabum comprou umas lutas que não era pra comprar, que foram lutas que eles perderam o jogo por decisões deles. E aqui, de novo, a agressividade cedo, onde Netuno e o Celso não estavam na mesma página, mais de uma vez. Decisão de fazer um barão com o Yone off tank, que se ele fosse fundando, tivesse bastante lifesteal, talvez até desse pra fazer, porque o Yone... Tinha dado. O Yone faz muito bem barão, mas não de manopla. Então, no fim das contas, decisões estranhas nesse fim de semana da Kabum. E a gente fala sobre o Skiggly, né? Só 2.000 de ouro atrás pro Flux, pra ele está maravilhoso. Pra ele agora, o Flux vai dar de cara com o Lonely, ele rapidinho já reposiciona, só que o Lonely de novo vem pra cima dele. Olha o bonecaço! Tem a parede colocada, só que o é utilizado, vai embora o Yone. Deve ser fácil sair de dive assim, né? Cara, e aí o problema da side lane que a gente tinha comentado. Talvez um Azir Tank conseguisse ver um Sting pra cima do Yone. Sting chegando lá atrás. Tem a movimentação do Fu pra tentar chegar junto, só que assim, né? O Sting reconheceu que ele não era o caçador nessa brincadeira. Não consegue defender a side lane, o time do Fluxo. O Azir, ele tem um DPS muito grande com essa build, mas ele sofre contra novo, Fluxo, o Huey e o Yone. Acabou, começou, viu? Tô batendo. Já vão fazendo esse... Agora é Kalista, agora vai. Vai ter o teleporte do Lono, ele tem muita sentinela atrás do fluxo, vai azedar bastante. O Netuno tá batendo, já foi usar a sentinela. Vem o teleporte do Lonely no Baron, ele quer peitar de frente. O Fu vai chegando da base, tá sendo visto. O Lonely vai esperando o momento de entrada na luta. O Baron já tá na metade da vida, incontrolável. O Kiari tenta parar ali, uma oranga atordoamento. Passa muito dano pra cima dele. A prisão ainda do Kojima é tentativa de utilização. Lá atrás do Lonely vem tentar buscar. O Kiari parte pra cima dele. Mauranga recebe dano demais e não consegue ficar na luta. Agora é o time da Kabum quem tá correndo. Os ninjas vão tentando se esconder nas sombras e o fluxo vai perseguindo. Eles não querem dar chance ao azar, recuam, vão na direção desse Baron. O fluxo consegue impedir o buff da Kabum. A vantagem de alcance do time do fluxo, não consegue engajar o time da Kabum. Esse B aí, Scamber. Que isso, irmão? O Lonely ainda vem pra cima dele, o ultimate, o flash vai pro outro lado, perde recurso à toa. Foge bem aí, mas custou muito caro essa fuga do Scamber, perdeu os summoning spells importantes e a ultimate. E a luta anterior também foi um pouco estranha, porque o Lonely tava sem ult por causa da troca que ele fez com o Fu há pouco tempo, ele também não podia cobrar direito, mas uma tentativa da Kabum que parece que, mano, quer muito forçar o jogo agora. Ele não tem ult, o Fu foi pra cima dele, o decreto é utilizado! Quem só lá de um lado toma do outro, amigo! Importante neutralizado aqui, eles também vão conseguir conquistar a torre do topo e controlar um pouquinho desse rio. O fluxo volta, eles estão em desvantagem de ouro, mas a composição deles escala muito bem, eles conseguiram já dois dragões importantes. Tá estranho esse jogo da Kabum. Demais. Desde o primeiro minuto de jogo tá estranho. E ó, eles pegaram essa eliminação na rota do topo, o Sting imediatamente vem no azul. Lembrando, depois de 20 minutos, o azul vai pro time inteiro. Então, você garantir esse buff agora é uma vantagem sim dessa bolinha de neve. Uhum. O Scamber junto com ele vem pra poder aproveitar a pressão do Fu na lateral pra tentar comprar essa visão em volta do Baron, que é o que eles não estavam conseguindo fazer antes. Acaba pegando ainda assim o buff e o Maorang. Tem movimentação agora do Kojima. E agora sim, você vê. Eles vão tentar limpar o máximo de visão pra que não aconteça de novo o que aconteceu. Os ninjas tentando fazer ninjice no Baron. E agora quem ganha mais espaço é justamente o Fluxo, que vai conseguir levar torres, abrir um pouco mais do mapa, tirar os seus itens. Já tá chegando agora no terceiro item já do Azir, terceiro item do Varus. No Varus pouco desse jogo aqui é bem interessante, porque você tem bons alvos pra poder explodir, pra poder pegar um Huey, poder encaixar um dano numa Kalista. E tá difícil pra Kabum achar uma forma de finalizar o jogo. Eu quero ver o Lonely... E a vantagem sumiu, né? Tem isso. É, então. Eu quero ver o Lonely aparecer mais. Eu acho que ele tem uma responsabilidade grande nesse jogo de achar os carries adversários e fazer a diferença. O problema aqui é que o Flux ficou atrás em tempo por não darem o recal. Então acabou um conquista esse dragão. Ele vai fechar todo mundo. Ele vai segurando o ultimate. Traz de volta aquele abraço. Vai pra base. Lá atrás do ultimate da Renata. Muito dano passado. O Ruim da
Uma junto, o fluxo inteiro perde a vida. Eles são obrigados a recuar imediatamente. O Kiara vai sendo perseguido, o Orang vem pra cima dele. Netuno consegue garantir essa eliminação. O Sting ainda vai sendo obrigado a correr. O House jogou uma bomba pra cima do fluxo. Renata e o Wei usaram muito bem, mas eu quero perguntar, o Lonely tá guardando o ultimate pra semana que vem? Meu amigo, o dano que entrou na backline ali foi gigantesco. O time no fluxo não tava esperando isso, foi muito surpreendente, realmente. A jogada era boa do Kiara, ele colocou o House numa posição horrível, mas aí o W da Renata e a ultimate da Renata comprou o tempo necessário pra vir aquele dano todo. E aí no 1-1 fica o ponto de alma pro time da Kabum, que é tão necessário pra eles conseguirem controlar um pouco melhor o terreno. Gente, eu tenho uma pergunta. Ah. O que dói mais quando o seu time tá agrupado? Uma lua ou um balde de tinta? A tinta, pelo visto, mas olha o Cells. Olha o Cells, foi pego, deve ser eliminado logo na sequência. Ainda tá vivo o teammate lá atrás do Lonely. Consegue jogar pra cima do Sting. Cells sai por muito pouco, a chegada do Poo. Olha, nossa, a parede, joga dois pra trás, o decreto é utilizado. Já vem o Sting no meio de todo mundo, ele só compra pra cima do Morang. O Lonely vai tentando passar dano, o Cells volta pra luta apenas pra ser eliminado. O Lonely ainda é focado, tem chute do Sting pra cima dele. Ele usou o E, mas vai voltar no tempo, vai voltar pra cova logo na sequência. Tenta levar a eliminação pra cima do Sting, não consegue. Double kill na mão do Kojima. O fluxo volta aqui no meio, garante dano em todo mundo. O teammate do House é utilizado pra cima do Kojima, ele vai lá pra trás pra não passar o dano na equipe. E o fluxo já vai andando em direção ao bar, mas olha como atrapalha o House do dano em cima do Kojima. É muito dano ali, em muita longa distância também. Três jogadores vivos da Kabum, o fluxo vai em direção ao barão, mas tem que tomar cuidado. A barra de vida do Kojima. Tem que tomar cuidado aqui, né? Tu machuca, amigo. É, mas o Kiara abre muito espaço, mesmo o Kojima com pouca vida. Acabou, é só vai ele lutar. Tomar o snipe. Acabou, vai lutar. O céu já nasceu. Chegada, foi mais à frente. Eles vão tentar passar pra cima do Maurang. Kiara recebe as ultimates do outro lado. Gasta seus recursos. O time da Kabum. O Baron vai caindo. Kiara de novo mais à frente. O Kisante vai segurando. Atordoamento pra cima do Maurang. O Baron cai a favor do time do Fluxo. Depois da terceira tentativa no jogo, o Fluxo leva. Passa dano ainda de novo pra cima do Kiara. Mas ele ulta no meio de todo mundo e ainda leva o abate em cima do Morango. Bonecaço no 1v3. Consegue. Opa! Eita! Meu amigo. O House puxou a pereita do Valorant aqui. O que, que o House tá fazendo nesse jogo? Muito dano. O QW toda hora acertando. De algum jeito, ele não tinha visão e consegue se abaixar no Kojima. Coitado do Zeraf, né, velho? Sim. Tem um boneco que é mais legal e faz mais que o Zeraf com a mesma skill. Ah, não. O Zeraf tinha matado todo mundo, pô. Relaxa. Ultimate. Tinha. Sete tiros? Tinha, sim. Pô, te levou geral. Tinha, sim. Mas, cara, é impressionante o que o House está fazendo nesse jogo pra segurar essa partida, porque a Kabum não tá bem coordenada e o Fluxo tá sabendo segurar, tá sabendo bater de frente nas lutas. Toma algumas decisões que não dão tão certo, mas você vê que, cara, eles estão tentando ali ao máximo brigar com o time da Kabum e estão se saindo bem, cada vez melhor. E a gente fala, né, muito da tabela que a Kabum tá em cima. Porém, o Fluxo vem num momento que eles precisam das vitórias para tentar conseguir os top 6. Então, se eles tirarem uma vitória para cima da Kabum, que tá lá em cima, para eles é maravilhoso, pô. É, se perde aqui, pode ficar até duas vitórias, dependendo, caso dependendo do resultado da Luz, pode ficar duas vitórias dos playoffs, o que é muita coisa para três semanas somente faltando no campeonato, né? Depois, agora, obviamente, desse dia de hoje. É, Luz e Liberty, que estão na frente do Fluxo, podem abrir uma vantagem muito grande se eles perdem esse jogo. Então é importante, muito importante pra eles, se eles ainda sonham com esse top 6, se eles ainda sonham com o playoff. Olha, tem Baron ali, o time do Flux. Power play, basicamente, de bobeira. Mas o importante é o dragão. Kojima ainda vai passando junto ali do Sting. Sting recebendo bastante dano de novo, né? O House fazendo um jogo sensacional. E o quanto que ele tá conseguindo usar do boneco? A gente não tá vendo tantos ways assim serem tão impactantes como o House tá realmente sendo aqui por parte no meio, né? A gente já viu o Way sendo bem utilizado pelo Keb. O Fluxo tenta de todas as maneiras controlar esse bot side, mas eles não estão usando o Barão na wave do mid. Aí o Olha Netuno o Cells! Ai. Tomou uma pisada na cara e foi eliminado! Enquanto isso, aqui embaixo, essa T2 vai cair. E no vacilozinho, pezinho pra fora, tomou foi outro pezão. Cara, o Fluxo tá ganhando espaço, o Lupe. Tá avançando no mapa, ganhou tempo, tá quebrando visão. Faz um jogo bonitinho. Até naquele pick-off do Fu lá em cima do House, mostra que o Fluxo tem uma adaptabilidade muito madura até pra equipe. Eles sabem, nesses momentos, achar algumas brechinhas. Estão buscando bastante jogo e vão pegar essa T2 no meio. O Netuno junto do Maurang estavam tentando focar pra cima do Fu. Vai lá o Sting pra poder fazer a cobertura. Aqui embaixo, o dano vai sendo colocado, mas é pra cima do Kiara, que é o Xante, já não morre. Olha lá na frente, o time já colocaram, mas é pra chegar no Lonely! Foi usado de Lonely!
O Scamber ainda vai tentando recuar. Kiari também tem vida no meio de todo mundo. Traz todos pra cá. O Kojima segura o Scamber lá atrás, os dois juntos. Acaba sendo abatido. O Kiari, porém, na torre, na rota do meio, o Fu leva a torre. Vai levar o Inib logo na sequência. Só que não. Ainda assim, vem dando pra cima do Sting. São quatro jogadores. Passa o ultimate da Renata. O Sting vai tentando recuar. O Netuno vem pra cima dele. O decreto utilizado pelo Fu. O fluxo se complica por aqui. O problema agora pro time da Kabum é que cai o seu carregador. O Celso ainda tenta trazer o dano pra cima do Fu. Não consegue. Tem a passiva colocada. Vai de base na sequência. O Kojima quem garante essa eliminação. O time do Fluxo vai levar sim esse Inib. E pode ir direto na parte de baixo que eles já estão pingando. Dois inibidores. Eles vão conquistar esse inibidor do bot também. Nasce em 10 segundos o Lone. Será que dá tempo? Porque tem TP. Não, não tem TP pra chegar nas costas. Vai ficar por isso mesmo. Acho que o Fluxo vai levar. Eles vão deixar. Não, vou deixar nada, o House. Teleporte vai passando. O House chega na frente de todo mundo. Recebe muito dano. O ultimate do Kojima acaba não pegando. Tem Torre do Azir aqui também pra poder segurar o House, que perde metade da sua vida. Maurang vai tentando fazer esse flanco chegar do outro lado. Porém, quando o Fluxo avançou, eles já tinham essas visões. São três sentinelas vermelhas que impedem esse avanço do Maurang. Eles vão sair. Mas sem dragão. O dragão nasceu. O Fluxo tem que pegar ele agora, antes dos jogadores da Kabum nascerem. O Netuno e o Celzain estão mortos. O Kiari já deu TP pra chegar. O Fu tem TP se precisar ir base. É isso que ele tá fazendo, ele vai base nesse momento, é TP pra poder chegar, esse dragão vai caindo, o time da Kabum não vai nem chegar ali perto. Cara, pior que você acha que se o Kojima acerta o ultimate no House, eles conseguem explodir ele, porque ia estacar a passiva do Varus na hora, ele vira um Qzinho e morre o House? Acabava o jogo. Pode ser jogo. Poderia. Sem o House é difícil demais pra Kabum segurar. Então, nesse ponto, o Fluxo acho que tá mandando na partida. Cara, o jogo não prometia nada, nada. E tá entregando tudo, cara. Muito bom. O Reinos das Zebras V7. Você lembrou? Que bom, eu lembrei ali, né, no início que ele perguntava, mas você acredita que vai ter no dia de hoje? Mas daí é só um, ou só vários? Em nenhum momento. Eu perguntei pra você e você fugiu da pergunta, meu setão. Eu falei que eu gosto. Agora você não pode se gabar. Não, você fica duvidando do destino, até nessa aí, entendeu? Olha, V7, a gente volta aqui no VKS e NTZ depois, vai ser mais uma? Ô, rapaz, aí... Calma, vamos ver se o Fluxo termina esse jogo, porque ainda não acabou. O Fluxo tem que ganhar aqui primeiro. É uma vantagem grande, não só no ouro, mas na composição por conta do scanning. Finalizar aqui é difícil? Não é pra ser muito difícil, só que é a prática, entendeu? Você tem que colocar a execução aí. Pega mais uma torre agora o time do Fluxo, a Kabum tem que achar algum ângulo no qual o Lone consegue chegar na backline, especialmente no Azir, e tirar o Azir do jogo. Só que quando ele chegar lá, vai ter o ultimate do Lee Sin, vai ter o ultimate do Mirio, então precisa acertar muito a Kabum pra conseguir ganhar uma teamfight agora. Tá tomando até o ultimate do Varus na cara, então é difícil a entrada do Lone, mas como a gente falou, eu comentei mais cedo, V7, é o momento que ele tem que aparecer. Vai acompanhando a Kabum tentando se segurar, são dois inibidores abertos. O time do Fluxo vem pra parte superior do mapa, obviamente, são 9 segundos pra esse barro, eles vão tentar ganhar a visão por lá pra poder abrir ainda esse último inibidor, quem sabe se pá levar o jogo. A Kabum ainda tem toda a chance de poder ganhar isso aqui. O Sting tá com a barra de vida ali já meio danificada, o House vai fazendo esse poke lá de longe, o Fluxo tá com dificuldade de lidar com isso, mas eles ainda estão bem à frente. É, o Fluxo conquistou uma boa visão, agora eles têm que usar essa visão pra punir a entrada da Kabum. A Kabum vai ter que dar a cara nesse barão. Eles conquistaram, mas eles não removeram tanta visão da Kabum ali na parte de baixo, pelo menos no mapa, né? Só aqui no barão mesmo que eles têm o controle ele total. A Kabum sabe onde o Fluxo tá mais ou menos, eles vão tentando jogar pra cima, o Maurang vai tentando fazer essa passagem, o Lone ganha prioridade aqui nessa rota do meio e vai tentando tirar os minions. Ainda que área à frente, não caiu nem um escudo mágico dele ainda. É, o Fluxo, eles conquistaram a visão, mas eles não estão usando isso muito bem. Tem que começar o barão. Tô esperando bater a roda junto embaixo. Com o Xante. Tem essa paciência, vem pra cima agora o Kiari. Olha só, no meio de todo mundo, não deixa o time da Kabum voltar. Ele traz dois jogadores pra trás, o ultimate do Kojima pega. Cadinho. Purifica rapidinho o Cadinho utilizado. E agora sim, bate aqui na parte inferior do mapa os Super Minions chegando. Imediatamente o Fluxo já vai direto no barão. Fazem a jogada correta. Vão tentando trabalhar o dano. Maurang tá mais à frente, arremessado pra trás. O House vai tentando jogar dentro do covil, onde ele mais quer acertar essa ultimate. Vem dando o Kiari, vai tentando reposicionar. O Baron já cai a favor do time do Fluxo. Vem mais atrás ali o Kiari, vai muito longe o ultimate da Renata. O Lone acha dois jogadores lá no fundo do covil. A parede é colocada, mas ele volta, não é? Ainda tem flash reposicionando o Kojima. Netuno vem pra cima dele, mas tá com muito pouca vida. Tem que tomar cuidado, vai tomar flechada lá atrás. O Kiari vem no meio da Kabum. Pode ser pra fechar o jogo. O ultimate é utilizado no meio de três jogadores. Ele vai passando dano. O Netuno já tá na passiva do céu. Deve ser eliminado logo na sequência. O que acontece aqui atrás, no meio de tudo e todos ainda, o Kiari segura três jogadores.
Vem que leva nas costas. Ninguém tem vida. A Kabum vai descer. A Kabum vai cair. Cai o Yone. Vai cair o Mourang na sequência. Lá atrás os Cells e o House vão tentando fazer um milagre. Ainda garante mais eliminação na Renata. O Fu vai passando um double kick em suas mãos. E na base as torres da Kabum vão caindo. Triple kill na mão do Fu. E é tudo que o Fluxo quer. O teleporte vai passando. É pra fechar o jogo, Lupe. Vieram com um jogo que não prometia nada. Eles enfrentam o líder do campeonato, a Kabum, e conseguem essa vitória. Vai chegar nesse Nexus, o morango vai cair, acaba sendo colhido, vira vitamina. O time do Fluxo vai fazendo a sua história pra cima dos ninjas. Tá lá, é Ruby quebrado, Nexus no chão, e é vitória do Fluxo! Que jogaço por parte do time do Fluxo. Conquistaram uma vitória importantíssima, abusando dos erros e das falhas do time da Kabum, com uma composição que eles conseguiram escalar e ganhar as teamfights no late game. Tá aí, o time do Fluxo tá fazendo uma história. É o que eu falei. Ganhar de quem está acima na tabela nesse momento é muito importante. É muito importante, cara. Pode ser ali a decisão de você chegar no top 6 ou não. Então, é uma vitória gigantesca para esse Fluxo. Gigantesca essa vitória, importantíssima. Boa performance individual, especialmente do Fu, cara. O que ele conseguiu jogar, de dar de dano realmente no Azir. A gente questionou, será que ele ia pro DPS, será que ele ia pro tanque? Fez valer realmente esse DPS no time dele. E o Kojima e o Scamber, que seguraram uma pressão que tava agoniante. Olha, de assistir. Eu devo admitir que eles tiveram auxílio, né? Não, tiveram. Tiveram um auxílio ali. Que pra mim foi o que segurou bastante o jogo, e é o que eu falei desde o início, né? Pra mim, o Fluxo conseguindo manter essa desvantagem logo cedinho, sempre equiparada, 2.000 de ouro atrás. Cara, pra um time que tá escalando, 2.000 de ouro atrás é piada, entendeu? Pra eles tá tranquilo. Fugueta, tá tranquila do palco também? Que jogaço! Eu tô tranquila. O meu mano Scamber, não sei. Vamos conversar um pouquinho aí sobre esse pós-jogo. Primeiramente, parabéns pela sua vitória. Como é que foi segurar essa pressão desse começo de jogo que vocês receberam e que, de certa forma, também rendeu umas jogadas estranhas ali por parte da Kabum, né? Ah, então, a gente estava ciente já que o começo da lane ia ser difícil, né? Porque eles têm os bonecos fortes, então a gente já estava preparado para defender esses dives deles. Mas acredito que eles se precipitaram um pouco nas jogadas, né? Tentaram, acho que, não sei se afobaram, mas tentaram fazer as coisas dois contra dois antes de esperar o jungle. E facilitou pra gente, né? Porque a gente foi pegando umas killzinhas ali e foi sobrevivendo. Semana que vem, já falando um pouquinho sobre essa questão de tabela, sobre o campeonato no geral, na semana que vem vocês têm jogos difíceis, vocês enfrentam o Vivo K-Stars e a Loud. São times que estão aí no topo de tabela e daqui pra frente precisam engatar vitórias, né? Vocês estão pensando já nessas questões? É, sim, tipo, por exemplo, que nem hoje. Hoje o jogo era contra a Kabum, mas a gente se preparou muito, mesmo eles sendo um time forte, assim, a gente tava com o nosso plano de jogo. E pra semana que vem a gente vai continuar com isso, sabe? São times muito bons, a gente sabe disso, mas a gente vai continuar treinando, bolando estratégias pra buscar a vitória e vamos buscar esse playoff aí. Scamber, o que você acha que falta no time de vocês agora pra vocês conseguirem atingir esse objetivo dos playoffs? Ah, então, acho que nosso time, a gente tem jogadores muito bons, mas a nossa dificuldade mesmo é no mid game. Tipo, no macro ali, às vezes a gente se perde, às vezes alguma coisa dá errado, a gente demora pra voltar a entender, né, o que tá acontecendo. Que nem no jogo de ontem, acho que a gente tava meio perdido no mapa, sabe? Mas hoje a gente conversou, a gente acertou um pouco o mapa, então acredito que consertando isso, o nosso mapa vai dar bom. Muito obrigada, Scamber. Parabéns mais uma vez pela sua vitória. Lagolas e Skit, tem que ficar de olho nesse time do Fluxo, tá? É, minha querida Fogueta, o time do Fluxo surpreendeu muita gente com essa vitória de hoje. Skit, falamos no lobby, os planetas estavam desalinhados, já começamos o dia com uma EDG que estava 0-7, conseguindo uma vitória. Eu falei assim, ó, se tá acontecendo isso, eu acho que hoje no CBLOL vai ter doideira. Se segurem, né? Mas o Fluxo acho que também não é tão desalinhado assim, porque é um time que tem esse potencial, de puxar um pezinho. E de jogar bem, de pegar um possível playoff, de buscar essa vaga ainda. Eu quero focar nesse pós-jogo mais neles até, porque, pelo menos pessoalmente, porque eu acho que, cara, a maturidade de algumas chamadas de mid late game contra uma Kabum. Sim, foram muito interessantes. A gente vai começar a ver algumas jogadas. Inicialmente, uma jogada que aconteceu aos 16h45. O time do Fluxo estava melhor, estava com uma pequena vantagem. E essa primeira luta colocou a Kabum com as rédeas da partida novamente. Eles conseguiram 3 kills, né? O começo foi meio estranho, o House estava sem mana, aí ele conseguiu voltar e foi nessa volta que, por mais que o time do Fluxo tenha ficado com o dragão, a volta do House foi muito forte.
O que o House tentou nesse jogo... Ele tentou. Ele tentou segurar, cara, tentou combar, jogar. O time todo não tava, mas o House tava tentando. O resto do time tava, não sei, em outro lugar. Pra mim foi definitivamente o melhor jogador da Kabum hoje, né, nessa partida. E a nossa segunda play já é a play final, porque até então tava tudo muito equilibrado, por mais que o time do Fluxo estivesse ganhando algumas lutas, conseguindo alguns pick-offs, mas não tava tão desgarrado assim no ouro, mas essa luta final aí mostrou muito do que foi o jogo, uma Kabum que parecia muito desconexa e um Fluxo que tava muito coeso. É, e eles estão jogando bonitinho de tomar essas decisões, sabendo que precisavam de um pouco mais desse espaço, sabendo que precisavam um pouco mais desse tempo, compraram algumas brigas que não deram tão certo, mas quando foi se estendendo, parece que eles foram entendendo melhor como que eles tinham que brigar, jogar pra trás, jogar na distância, e cobraram muito bem, excelente jogo do Fu. Kojima também jogou legal, alguns momentos que eu acho que ele poderia ter sido mais agressivo, mas ainda jogou muito bem, e o time todo ali foi muito consciente no que eles precisavam fazer pra ganhar. Souberam lutar muito bem. A gente tá vendo como eles estavam certinho no range. Esse teleporte do Chiari pra fechar a porta, digamos assim, pro time da Kabum não conseguir escapar. Eles saírem com as kills. E aí, né, depois disso, depois de todas essas eliminações, eles conseguiram o GG. E venceram aí, né, um dos líderes da competição até o momento. Ficam com 5 vitórias, colam em Lois e Liberty. A Lois que joga daqui a pouco contra o time da Red. E a Liberty que joga, né, o nosso quarto jogo do dia contra a Loud. Então, aquela disputa pelo top 6 continua bem quente. Se a gente for considerar um dia de planetas alinhados, tá todo mundo empatado aí no fim do dia. É verdade, mas vamos ver como que se sai. E Lagos, algumas semanas atrás... Eu cheguei a comentar nas redes sociais que o Fluxo... Foi um jogo que o Fluxo também jogou muito bem, mas quando chegou nas decisões de late game, faltou experiência, né? Faltou aquela decisividade. E deu pra ver hoje claramente essa evolução. Que eles fizeram esse gap, que eles estão melhorando. Não tá perfeito, obviamente, mas, cara, estão jogando melhor a cada semana. Isso é muito bom de ver. Concordo contigo, Skit. E agora vamos falar sobre o destaque da partida, que eu acho que falamos alguns nomes. O time do Fluxo como um todo jogou muito bem hoje. Só que eu acho que o Fu tá diferente, cara. Cara, tá diferente. Diferente. E ele vem pra esse quarto MVP em 5 vitórias do time do Fluxo. O cara realmente é estrela desse time. O Kerry jogou bem também, acho que teve aqui boas jogadas, mas o Fu foi alguns momentos que ele picou offzinho no House. A iniciação dele em muitas lutas, de comprar esse tempo, comprar esse espaço, jogar na side, pegar objetivos. Acho que o Fu é um jogador muito maduro pro seu primeiro split, pô. Tá de brincadeira. Ai, concordo. O cara tem uma estrela, realmente. Tem. Mas, falando em estrelas, se você ainda não tá sabendo, a Ignis Cup foi anunciada essa semana e para a temporada de 2024 teremos 3 splits. Teremos as qualificatórias que já começaram em março. Vocês poderão acompanhar pelo RevelaCasters, pela Games Club. E olha, mais informações, site do LoL Esportes. E agora, meus amigos, vamos virar a página para o Jogo 2 Fogueta. Porque eu sei que você tá pensando na Ignis Cup, só que a gente também tem um jogão agora nessa segunda partida do dia. Pois é, né? Sempre bom ressaltar a importância da Ignis Cup pro nosso cenário, para muitas mulheres e pessoas nominárias que sonham aí em estarem aqui um dia. E como a Lagos já falou, final é aqui, tá? Então, daqui a pouquinho tem a Ignis Cup, ficar de olho nisso daí. E como a mamãe também já falou, daqui a pouco Los contra a Red Canids chegam pra se enfrentar. Aqui tem 2 caras que já fizeram pentakill nesse split do CBLOL, então a gente tem que ficar muito de olho no que vai acontecer nesse próximo confronto. O intervalo é rapidinho e a gente volta já.